Bom dia, senhores. Mostrar para os senhores é algo que alguns dos senhores não sabiam. Porque não são dessa época. E alguns dos senhores não faziam ideia da realidade por nunca terem tido aparelhos que tivessem a conjugação do medidor VU com leitores de pico. As leituras do medidor VU, eles obedecem certas regras da inércia. Geralmente, o medidor VU, ele mostra quase que uma média. Ele não tem velocidade, já que as mudanças de volume de uma música são muito grandes e instantâneas. Ou seja, quando há um pico, o pico já acabou, porque já passou o tempo dele, ele é muito rápido. Não dá nem tempo, vamos dizer, de empurrar o ponteiro até o extremo direito. A consequência disso é que as leituras que os medidores de agulha dão para sinais dinâmicos, sinais que estão variando de amplitude, são sinais dinâmicos, é sempre muitas vezes menor do que a realidade. Então, um ajuste de um medidor de agulha para a gravação, veja bem, para a gravação, deve ser mais ou menos com a agulha no máximo batendo em menos 10 decibéis. Ou seja, 2/3 da escala útil, que é a escala negra, não entrando na escala vermelha. Há duas das três partes. Divide em três partes, pegue 2, 2/3, é no 10. Aqui você vai perceber que ele vai ter indicações de mais 5 decibéis, ou seja, a agulha deveria estar marcando aqui à direita, quando na realidade o ponteiro está num volume muito mais baixo, ou seja, em 10 aproximadamente, você já está estourando o seu nível de gravação. Então, as pessoas que levam a agulha até a faixa vermelha estão saturando a fita e conseguindo altas distorções na gravação, estão gravando de forma errada. Então, observe aí, está em menos 20, vai chegar a menos 15. Ele está gravando uma certa música, está aí fazendo uma narrativa. Você vê, olha, o ponteiro balança, ele chega perto do 10. Você já tem a lâmpada de mais 5 decibéis acendendo. Você está vendo o que está acontecendo? Olha a leitura, 10 e você acendendo mais 5. Então, como eu estou comentando com você, você está entendendo que é 10, é 2/3. A realidade, a verdade é que você está colocando na fita um nível muito alto de mais 5 decibéis, já tendo entrado muito na faixa vermelha, já tendo entrado na distorção absurdamente, estando um volume impossível para um deck gravar. Ele chega a um nível de saturação dessa forma. Então, preciso saber, em gravações, em gravadores, o melhor que tu fazes é manter a agulha nessa posição. Na realidade, nas operações em geral, com medidores de agulha, se eles forem VU, meter, porque existem medidores de agulha que têm circuitos acompanhados, chamado pico. São circuitos eletrônicos especiais que fazem com que a agulha marque mais. Ela marcaria, nesse caso, mais 5, tá certo? Esses medidores tipo pico, geralmente está escrito peak meter, PEAK, peak meter, você está me entendendo? Nem sempre eles são de LED, algumas vezes eles fazem com ponteiros e você percebe que o comportamento do ponteiro, ele é estranho, ele é diferente deste que você está vendo, sabe? É como se tivesse um dedinho segurando, ele fica sempre, ele desce devagar e sobe rápido. O ponteiro vai descendo devagar quando não tem música, mas qualquer som que dá, ele pula para a direita. É o medidor de pico. Ele mostra mais os picos do que o sinal médio. Bom, é isso aí. Muito bom dia para os senhores. Espero que seja melhor que o de vocês. O que aconteceu no Supremo Tribunal Federal me deixou profundamente triste, me provou que a saída para o Brasil é via aeroporto mesmo. Nós não temos mais, eu não tenho mais esperança nenhuma no Brasil. Um abraço.